com o Sérgio. Pois é. Oi? Agora vocês já aqui estamos a moer, caralho. Então onde é que tu estás? Aqui estamos há 3 horas. Oh, sabes porquê? Estava quase que... Oh, juro, no vídeo vai aparecer. Quase que entrei no Valamier, na pista. Foda-se! Target locked. Let's go! Nachos! Olá! Caralho! Ui! Oh, caralho! Anda! Levanta, puta! Ah. Já tá, caralho, já tá! Ai, se não fosse esta GGB. Segura-te! Ai, sai, moço, sai, moço, tu sai, tu foge, tu foge! Vai fora! Foi à sorte! Hã? É com o meu, já! Oh, já sei grande a cena. Este pneu é que eu estou a curtir milhões. Agarra bué, né? Agarra demais. É igual ao do André, né? É? É o meu próximo. Qual a Pois. diferença Entre esse e este. Este é 80 e aquele é 90. Ah, ok.
vou-te chatear mais uma vez. Ah, tá bem. Já te fodeste, já está ali. 140, filho. Arranja um 140! Segura-te, ó filho! Para trás ali. Este pneu é que é uma autoestrada. Foda-se. Foda-se. Foda-se, espera aí, cara, estás-me a puxar a mim em vez da moto. Vou ver tudo aí, então. É isso que a gente quer, dá-lhe carga!